Vamos! Olha lá pra frente! Rapaz! E olha pra frente! Já tá com o nariz amassado, hein? Rapaz, só é azul, hein? Você vai ver! Mete o pé na tua cara, você vai ver só! Vagabundo! Ma mrš u pičku maternu babu. Jebo ti usta svoja. Mrš u pičku maternu od mene. Šta se ljutiš odmah? Respire fundo e sopra aqui. Não é pra só cantar, não. Vamos lá. Consegue? Calma aí. Tá quase na hora. Na hora que eu disser já. Consegue soprar? Sopra aqui na minha mão. Não é pra cantar, não. Vamos lá. Soprando. Não é pra cantar, é pra soprar. Vamos lá. Ô, seu Luiz, você tá dormindo, rapaz? Ah. Sopre aí. Nossa, seu Luiz.